Fala galera, aqui é a Celinho do Super 7 mais vídeo. E galera, antes de nós irmos para o nosso vídeo, eu queria dar um aviso rápido aqui, né? Um aviso bem rápido e quer dizer, não tão rápido assim quanto vocês imaginam, né? Mas é que tipo assim, é que o canal aí atingiu a 19 inscritos aí, o canal. E como eu consegui isso daí tudo? Bom, eu consegui através de aplicativo, né? De um aplicativo e aplicativo. Só que só foi um aplicativo que eu consegui fazer esse negócio mesmo, porque os outros tava tudo uma bosta, não tava fazendo nada. Então, é por isso que eu vou usar esse aplicativo aí para compartilhar mais, galera. Porque antes eu não divulgava, aí que eu fui mesmo ver como é que era, aí que eu divulguei. E também eu espero que esses inscritos não se desinscrevam, por causa que não dá pra eu confiar muito neles, né? Por causa que pessoas que eu não conheço não dá pra eu confiar muito, mas eu espero que eles não se desinscrevam. Eu espero que o canal agora esteja com 19 inscritos mesmo, por causa que eu preciso crescer nesse canal, galera. Eu preciso mesmo. E agora ficou bom também que eu comprei um cartão de memória pro meu celular e agora ele consegue gravar muito, galera. É um cartão de memória de 8 GB, então dá pra muita coisa. Poxa, começou a chover aqui, ai ai. Bom, mas mesmo assim Pera aí, deixa eu ver se eu. Galera, seguinte, voltei aqui só pra conferir se tava tudo certo aí a gravação, hein? Galera, primeiro, tá chovendo aqui, tá chovendo muito aqui, ai ai ai, tá chovendo agora que eu tô gravando e tá chovendo. Mas eu acredito que dê pra vocês ouvirem bem, mas vai ter um barulho aí de chuva aí no fundo. Eu espero que não atrapalhe muito vocês, ok? Então, eu dei um corte aí no vídeo só pra mostrar pra vocês que eu. Deixa eu ver. Eu contei 19 inscritos, gostei pra não, falei pra não se inscrever, quer dizer, também falei pra que do meu cartão de memória no meu celular. E é isso, né, galera, que eu queria contar, por causa que eu precisava evoluir aí muito no canal, né? E galera, agora se bora pro vídeo. Mas enquanto eu tô andando aqui, teve vários comentários no último vídeo, galera. No último vídeo eu teve 56 visualizações. Galera, isso daí pra mim é muito. Não sabe como é muito essas 56 visualizações. Você não sabe como é. Por causa que o último. Quer dizer, o último não. O único vídeo que chegou tão perto disso foi o meu primeiro vídeo, que foi lá do GTA V. E é. Que hoje ele tem umas 57 visualizações, se eu não me engano, né? E olha que esse vídeo que eu vou colocar aqui vai bater recorde aqui. Agora com 19 inscritos, eu não sei se eu coloco uma meta de like nesse vídeo, mas tomara que essa meta de like Não, acho que eu nunca vou fazer esse negócio de meta de like aqui no meu canal, por causa que eu gosto mais de gravar vídeo mesmo. Então, galera, agora com os 19 inscritos nós evoluímos bem aí, hein? Agora com esse cartão de memória no meu celular, agora dá pra muita coisa, que ele grava muito agora. Chegou inimigos aqui. E tomara que essa chuva não atrapalhe vocês. Falei que eu tava sem. Com tempo aí de gravar, galera. E desculpa por eu estar falando disso daí, só que eu é. É que eu é. Nunca tive esse bocado de visualização e esse bocado de inscrito. E eu vou divulgar mais ainda, ok? Por causa que antes eu não divulgava o meu canal. Aí agora eu vou divulgar lá no. Compartilha YouTube. Se vocês quiserem baixar aí no seu celular pra você ganhar views. Olha que ele ganha muitos views, hein, galera. E inscrito até que também, só que eu vou divulgar mais, né? E a partir. E galera. Eu espero que esse vídeo também tenha bastante comentário. Bastante comentário. Au. Eu quero também dar salve para todos esses inscritos que se inscreveram aí, que eu não sei quem são eles, na verdade. Não sei mesmo. Acho que é isso, né? Falei do cartão de memória. Desculpe por eu estar repetindo as coisas aqui.
Eu espero muito. Olha, parece que acabou já a chuva. Ai, falei quase que eu não ia gravar por causa dessa chuva. Mas ainda bem que eu fui gravar, né? Então, bora aqui pro vídeo então. Por causa que aqui no vídeo a gente tá derrotando aqui uns inimigos aqui. Olha só esse ciclope aqui. Esse ciclope aqui é meu, hein? Nossa. Ai, porcaria. Vai. Vai, socorro. Au. Ai, qual é? Esses ciclopes aí não estão me deixando quieto. Ai, que susto. Eu vi a minha vida desaparecendo ali, mas... não desapareceu, não. Vai desaparecer daqui a pouco, quer ver? Morre, bicho. Ai. Qual é? Ai, não. Sai. Qual é? Au. Cara, eu tô quase morrendo, meu Deus. Quase que pega. Cara, eu vou morrer aqui. Quase, cara. Ai. Vai começar tudo de novo? Tava gravando aí? Opa, pera aí, galera, outro corte. Galera, voltei aqui de novo. Esse daí eu acho que foi o terceiro corte que eu fiz aqui no vídeo. Meu Deus do céu. Eu fiz esse corte por causa que, sei lá, deu um aviso aí da Tim, não sei porquê. Aí eu pensava que parou de gravar e por isso que eu dei uma parada aí. E aqui tá difícil, por causa que tem dois ciclopes aqui pra me matar. Só que eu não vou morrer de novo, não. Tá, e galera, vocês não perderam nada do vídeo que eu fiz daí. É por causa que eu só tô dando um corte pra facilitar mais. Olha, que deixa eu te falar que eu não sei quanto tempo de duração vai estar isso daqui. Por causa que eu tô cortando tanto vídeo. Eu tô cortando tanto vídeo que não sei qual é o limite de duração dele. Ai, cara. Agora a gente vai até o fim, sem corte aqui, tá? Ai, cara. Essa vez eu vou pegar os baús, porque da outra vez eu não tava pegando baú. Para de chamar esses ciclopes. Agora eu vou acabar com todos eles. Bom, só vai ser nessa estratégia aqui. Caramba.
Será que eu continuo? É, acho que sim. Vou usar esse poder do Atlas, por causa do design difícil. Ai, que bom, peguei vida. Agora eu vou sobreviver. Ai, graças a Deus. Cara. Ufa. Ai. Ufa, que bom. É, e agora, o que a gente faz? Ah, aqui, ó. Não tinha percebido isso daí. Ixi, essa parte aí. Ai, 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 é difícil essa daí. Não vem. Ah, qual é? Cadê a abertura? Aí pra lá, ok. Bora, tem baús aqui. Opa, dá pra upar aqui já. Só
Só mais 3.000, ai que pouco. Esse daqui tem várias armadilhas e o pior é que a gente ainda vai ter que derrotar esses inimigos aí. Ô, arquiteto. Eita, lembrei que eu tenho que ver aqui a abertura, cadê? Ai, cara. E caramba. Ah, tem que ser rápido. Ai. Ai, ai, ai. E caramba aqui. Vai, bora pegar. Qual é? Opa, que tá bem. Tá, isso daí vai fazer o quê? Por causa que. Opa, peguei mais. São mais 1.709, eu acho, né? Ai, que bom, galera. A gente tá quase terminando de upar isso daqui. Eita! Au! E agora, o que é pra fazer? Ah, agora eu entendi. É, aqui não tem mais nada. Olha só. Caramba, cadê? Au. Quero saber o que que é isso. É tipo uma chave. É, parece que a gente pegou já todos os baús, né? Então tá bom agora. Acabou os inimigos também. Agora é só esperar aí ali, por causa que eu acho que já sei o que é pra fazer. Vixe. Cara, tem que abrir ali. Pera aí, só ir ali pra lá. Aí, au, ainda levei dano. Ai, que bom, pronto.
Receio de vida? É, não pre... ah, acho melhor assim, né? Olha que a gente já tá aqui, a gente tá quase pra gente zerar o jogo. Ah, que pena. Gosto desse momento do jogo por causa que aparece muitos orbes. É, aqui não dá pra ir. Então esse lugar aqui é novo, né? Tá, galera, pra você, pra eu falar, né? É novo e tem muita coisa pra gente fazer aqui nele, é muita coisa mesmo. Isso daí. É, tem coisa aí que não dá, né? Ai, ai. Então, o que que eu posso fazer agora? Bem, o que eu posso fazer agora é só ir ali pra cima. O que que eu vou fazer com isso daí só pra lembrar mesmo? Mas enfim, bora logo. Tem alguma. Opa, tem. Pena de fênix. Ai, ponto de save, que bom. Galera, é o seguinte, eu vou dar um corte aqui só pra ver uma coisa, ok? Daqui a pouco eu volto. Galera, voltei aqui de novo. Esse daí foi outro corte aí que eu fiz no vídeo. Eu fiz vários cortes nesse vídeo, vou ter que juntar tudo aí. E galera, eu só fui ver quanto tempo tem de duração de vídeo. Eu acho que já tá bom, né? De duração de vídeo. Então, eu acho que já tá bom de duração de vídeo por hoje, né? E eu vou compartilhar esse vídeo aí muito para que ganhe mais visualizações e mais inscritos pra gente, galera. E tomara que nenhum se desinscreva, né? E tá tudo melhorando aqui no meu canal, eu acho, né? Então, galera, eu vou ficando por aqui. Se você gostou, deixa aquele like, se inscreva no canal. Galera, até o próximo vídeo e eu fui.